Mordomia. O nome disso é mordomia, vida mansa. É isso. Estão vendo aí, gente? Depois diz que a vida é dura. Bando de morcego. Eu aqui em pé, com os dentes arreganhados, como diz minha sogra. Com os cabelos em pé, que vocês não queiram ver. Entendeu? E eles aqui, na rede. Embaixo do pé de manga, que é alto de se perder de vista. Entendeu? Eu vou botar no YouTube. Olha só, quem toma conta de quem? João toma conta do Elson ou Elson toma conta do João? Complicado. Quem será que toma conta de quem? Me fala. Não sei quem toma conta de quem. Só absurdo. Não. Eu vou botar aqui para vocês verem o barulho do ronco. Do grandão, é claro. Ouviram, né? A situação. Isso é um absurdo. É um absurdo. Ali, amarradão ali. Gente, eu já vi que